Ô pessoal, tudo bom? Pessoal, eu vou estar ensinando para vocês aqui como transformar uma VPS Ubuntu em Kali Linux, certo? Quais são as vantagens disso? Você vai ter o sistema Kali disponível no seu desktop, no seu notebook, no seu celular, no seu tablet, né? Então, quando você precisar de alguma ferramenta específica do Kali, e você não tiver com o seu notebook ou com o seu desktop, você pode utilizar o celular. Então isso é muito interessante, né? Eu vou estar utilizando aqui o Ubuntu 16.4 LTS 64 bits, certo? Eu vou configurar aqui, a gente vai explicando. Vou selecionar a opção Free da Amazon. Aqui nós não temos configuração. O HD fica 8 GB mesmo. Para o que nós vamos fazer, não precisa mais. Não vamos ter tags. E aqui, pessoal, é a parte bem delicada, certo? Se a sua VPS não é apenas para pentest, se você tem alguma outra coisa a mais, você pode deixar o SSH. HTTP, S e o HTTP. Vai funcionar perfeitamente. 95% das ferramentas do Kali você vai utilizar, certo? Então não tem problema nenhum. Agora, como esse vídeo vai ser e essa VPS vai ser única e exclusivamente para pentest, eu só vou utilizar para pentest e nada mais além disso, então eu não tenho preocupação aí com segurança. Eu vou deixar todas as portas abertas, certo? Eu vou deixar todas as portas abertas. Então a configuração fica essa, mas se você tem algo mais na sua VPS, aquelas três suprem a sua necessidade tranquilo. Esse é um relatório do que você fez, do que você selecionou. E eu vou clicar em Launch. Aqui eu tenho a opção de selecionar uma senha já existente, eu tenho a opção de criar uma nova senha. Como eu já tenho uma senha e sempre utilizo ela, eu vou deixar essa aqui, Nextcloud, certo? Eu tenho dois vídeos ensinando a criar o servidor Nextcloud e instalar no seu celular, certo? Ou melhor, no Windows. É tipo como se fosse o Google Drives, certo? Esse Nextcloud é bem interessante. Vamos lá. Eu vou clicar em Launch Instances. Ele vai criar tudo e tal, mostrar o relatório de finalização. E agora eu vou clicar em ver instâncias, certo? Agora eu vou ver todas as instâncias que eu tenho criadas, certo? E ele vai criar essa aqui para mim. Eu vou renomear ela como VPS Kali Pentest. Concluiu. Vou clicar em conectar. Pego esse aqui, ó, esse comando. Ele dá como exemplo, mas é o comando funcional. Para eu logar nessa VPS, eu preciso estar na mesma pasta que a minha chave está, certo? Então a pasta que a minha chave está é a documentos e a minha chave é essa aqui. Agora eu vou logar nela, vou confirmar que eu quero logar de fato. Aqui eu vou acessar como root. Vou dar um apt-get update, vou dar uma atualizada aqui no, nos repositórios. Vou dar uma atualizada na distribuição, certo? Atualizar algum pacote que tenha e tal, pendente, enfim. A VPS não demora quase nada, é tudo extremamente rápido. E agora nós vamos instalar o Python e algumas outras coisas que o Catulin, que vai ser a ferramenta que a gente vai utilizar, vai precisar, certo? Geralmente eu pego. Você pode vir aqui no Set Toolkit e
As extensões que ele te fornece são as mesmas que o Catulinho utiliza, certo? Então eu só copio e colo. Terminou? Terminou. Cadê? São essas aqui, ó. Certo? Você só copia. Cola. E envia no terminal da sua VPS. Vai instalar tranquilamente. Isso aqui a gente não precisa mais. Cancela, fecha, fechar sem salvar. Agora nós vamos pesquisar pelo Catulin. Ele está configurando. Esse aqui, pessoal, é o repositório do desenvolvedor, certo? Quem quiser fazer um fork, quiser contribuir, corrigir alguma coisa, acrescentar alguma coisa, deixar mais interessante conforme sua necessidade, você pode acessar aqui, ó, o repositório LionSec, certo? E fazer um fork aí, a contribuir da forma que você quiser. Você pode vir aqui, esse aqui é o site original do cara, certo? Então, beleza, vamos lá. Eu vou salvar aqui na pasta OPT. Esse link, ele salva e já copia o executável para a pasta BIM. Por que ele copia para a pasta BIM? Porque tudo que está aqui dentro pode ser executado de qualquer lugar que você esteja dentro da distribuição. Então, ele já fez todo o procedimento. Agora, nós vamos dar permissão. É um atalho, viu, pessoal? Tudo que vai para a pasta BIM lá vira um atalho e você pode, de qualquer lugar, solicitar a aplicação, né? Vamos lá. Vou digitar Catulin. Ele abriu. Primeira opção, ADD Kali Repositories and Update. Agora nós vamos adicionar de novo. De novo não. A primeira opção é um menu e agora nós estamos dentro das opções que vamos utilizar. Vamos adicionar aqui o repositório. Pronto, já adicionou. Agora nós vamos dar um update. Lembrando que ele tem a opção também de remover, ó, o que ele adicionou, certo? Bem interessante. Agora a gente vai dar um update aqui no... Pronto, o update foi tranquilo. E por enquanto, o Catulin está finalizado. Era só isso, por enquanto. O que, é que nós vamos fazer agora? apt-get dist upgrade. O update, pessoal, ele dá um refresh na lista, certo? Ele vê tudo que tem na sua máquina, na lista, e te disponibiliza o que é de mais atual. O upgrade, apt-upgrade, lembrando que no Debian 9 o get não é necessário mais, então apt-upgrade, ele vai dar um upgrade na sua versão da distribuição. Se você tem o Debian 9 e você der o upgrade, ele vai atualizar o 9, todos os pacotes do 9, a arquitetura do 9, certo? Agora, se você dá um dist-upgrade, aí ele vai atualizar do 9 para o 10, caso tenha, lógico, né? Então, é isso que ele vai fazer. E é isso que nós vamos fazer aqui agora. Com os repositórios do Kali no Ubuntu, nós vamos dar um dist-upgrade para ele pegar toda a estrutura do Kali e jogar no Ubuntu Server. Aqui ele está me dizendo que existem 439 arquivos que vão ser feitos upgrade, 141 novos que serão instalados e 6 que serão removidos. E depois disso, 513 MB vão ser acrescentados no sistema, certo? Eu vou estar baixando 253 MB. Aqui o que é que é? São os arquivos requeridos que serão instalados, certo? Esse comando sudo apt-remove, ele vai remover pacotes que não são mais necessários para a distribuição. São coisas que ficaram obsoletas segundo, né, segundo a análise que ele fez. Ele analisou que eu vou instalar uma quantidade X de pacotes
E aquela quantidade X, aquela outra quantidade X, não é mais necessária porque algumas outras a substituem, certo? Então a gente vai dar um apt, sudo apt auto-remove para ele tirar essas que são excesso, isso que é obsoleto, não vai mais ter utilidade. E esses aqui são os novos pacotes que serão instalados, certo? Você pode dar uma lida bacana aí. Esses serão os pacotes que vão sofrer o upgrade, né? Tá aqui o Apache no meio, ó, certo? Python, etc, etc, etc. Ele está baixando, está nos momentos finais aí. Assim que concluir o dist upgrade, nós vamos dar um auto-remove. Pessoal, isso aqui é o seguinte, ele está perguntando se você quer participar de um programa, né? É tipo uma experiência do usuário isso aqui, certo? Eu boto yes. Ele está pedindo para resetar um serviço, se não me engano é o Chrome. Como isso aqui não é uma máquina de produção, não é um servidor de produção que vai parar uma empresa caso esse serviço dê problema, eu vou digitar yes, eu vou selecionar yes. Se fosse um servidor de empresa, algo do tipo, eu não ia reiniciar um serviço desse, né? Se for o Chrome aí, eu acredito que seja o Chrome. Então eu não ia fazer isso, logicamente eu ia saber que serviço é, o que é que ele vai fazer, né? É todo um procedimento. Mas como aqui é uma máquina de pentest, o que tem aí é zerado, não tem nada demais, então a gente vai selecionar yes, viu? Aí ele está removendo o que precisa, ele está aplicando o que precisa, configurando o que precisa, é muita coisa, viu? A gente está atualizando uma distribuição. Pronto, agora nós vamos dar apt auto-remove, beleza? Pronto. Agora ele me informou que existem problemas com dependência. Para corrigir, eu preciso dar apt-get-f install. Ele vai fazer essa verificação para mim, ver todas as inconsistências e vai corrigir o que precisa ser corrigido. Vou confirmar com yes, né? E ele vai aplicar essa correção para mim. É alguma correção com dependência, como a gente está dando um dist na dist upgrade no Ubuntu, né? São muitas modificações que fazem. Isso aqui ele está dizendo que eu tinha um arquivo que foi modificado e existe uma nova versão para aquele arquivo que foi modificado, certo? Eu vou apertar não, porque possa ser que ele tenha escrito alguma coisa que eu vou precisar mais para frente, né? E durante o upgrade, notou que tinha algo para esse arquivo, tinha uma versão nova, então eu posso estar sobrescrevendo alguma configuração específica, entendeu? Eu vou botar não, que aí eu vou deixar o meu arquivo que tinha antes, padrão. Mas isso tudo, logicamente, é questão de análise. Se for uma máquina de produção, você não vai fazer isso assim, você vai analisar primeiro. Aqui eu estou dizendo que eu vou permanecer com o arquivo, né? O meu arquivo personalizado, eu não vou aplicar o arquivo novo, eu vou deixar o meu personalizado. Ele está configurando tudo, boot, etc, etc, etc. Certo? Terminou. Vou confirmar. Vou dar uma limpeza geral aqui. Agora eu vou dar um reboot. Pessoal, aqui instalou, configurou. Né? Eu fiz a modificação do Ubuntu Server para o meu Kali Linux. Né? Vou botar para conectar novamente. Ele está demorando, pessoal, porque eu pedi para reiniciar, viu? E ele só vai conectar depois que a VPS reiniciar, que estiver aceitando conexão, lógico.
Aqui voltou ao normal, certo? Aqui a gente pode confirmar o que existe na VPS. Então, o que é que nós vamos fazer agora? Nós vamos chamar o Catulin, beleza? Eu vou ver as categorias, certo? Ou as categorias que eu tenho. Lembrando que o Catulin ele te leva às ferramentas do Kali Linux, certo? Quais são as categorias? Tá aqui todas, ó. Análise de vulnerabilidade, wireless attack, web application, sniff e spoofing. Eu particularmente gosto muito dessas duas. Forens, tá vendo aqui, ó, ferramentas para forens. Muita coisa, pessoal, muita coisa mesmo, certo? O que é que eu vou fazer? Eu vou deixar essa máquina 100% preparada para ela virar um Kali, vamos dizer assim, né? Eu vou selecionar zero, lembrando que você pode vir aqui, ó, selecionar de um por um, certo? De um por um, ó. E aí você vai visualizando. Você pode instalar só esse aqui, o RL Crazy. Só esse, se você quiser, certo? Então você pode ter só uma ferramenta do Kali na sua distribuição, né? Mas aqui eu vou instalar todas. Eu vou instalar todas as ferramentas, vou deixar pronto essa distribuição para ser a nossa máquina de pentest. Ele está me dizendo aqui que vai baixar 1 GB e depois desse 1 GB vai ser acrescentado 8 GB no meu na minha VPS, certo? Ele vai baixar, 1 GB é muita coisa, mas é como é na VPS na internet. Então, pessoal, isso aqui é muito interessante. Se eu quisesse concluir o vídeo agora, já podia, certo? Porque o meu objetivo era esse. A partir de agora, pessoal, vejam, você tem um Kali para você usar no seu celular. Hoje em dia existem vários aplicativos que você pode instalar no seu celular e conectar numa VPS online. Existem vários aplicativos. Então você chega na casa do seu colega, exemplo, surge uma necessidade e você precisa de uma engenharia social. Pô, o Cético Toolkit nem tá aqui, aí o cara tá a máquina dele, lá é um Windows. O cara não sabe nem o que é Linux. Como é que tu vai fazer, né? Você precisa ter a sua máquina, você precisa ter o seu notebook ali para você utilizar, para você emular tudo, toda aquela dificuldade, né? Então, com essa VPS Kali online agora, você simplesmente pega o seu celular, abre o aplicativo que você selecionou, que você instalou aí, acessa a sua VPS e você vai poder usar o Set Toolkit, que é uma ferramenta para engenharia social, normalmente. Você vai clonar a página do Facebook, exemplo. Quando ele fizer o processo de clone e etc., todo aquele processo de clone, configuração, eu também tenho um vídeo ensinando a fazer na máquina local e numa VPS, eu tenho um vídeo ensinando a fazer sobre isso aí. Quando ele clonar, você já vai ter um link que você vai poder enviar para qualquer lugar do mundo. Então, aquela limitação de precisar estar na rede local não vai existir. Não vai mais existir aquela limitação. Certo? Porque agora você tem um link que está online, você vai ter um nome, certo? De um site, e é só você camuflar. Você pode usar o Bitly, se não me engano, é para camuflar. O Google, se não me engano, também tem uma ferramentazinha de camuflar link, certo? E nos meus vídeos eu ensino fazer tudo, todo esse procedimento eu ensino fazer: camuflagem de link, utilizar o Set Toolkit para clonar o Facebook e deixar uma página online no mundo inteiro. Deixar online na rede local. Na rede local é bem interessante. Exemplo, você pode deixar o Set Toolkit numa máquina virtual, fazer todo o processo de clonagem, certo? Você clona a página, deixa bonitinho lá na máquina virtual. E na sua máquina você utiliza o Ethercape para fazer um redirecionamento de tráfego, entendeu? Então, isso na sua rede local. Você redireciona todo o tráfego da rede local e aponta para o IP da sua máquina VP, da sua máquina virtual. Eu utilizo o VMware Workstation, certo? Então você só faz isso. Aponta, o Set Toolkit já vai estar com Facebook rodando lá emulado, né, clonado lá no, na máquina virtual. E aí sempre que o cara digitar o Facebook, o site do Facebook,
A sua máquina já vai estar escutando todo o tráfego da rede, vai informar para o roteador que existe uma solicitação de Facebook e o roteador vai identificar que você está respondendo agora pelo site do Facebook. Quando ele chegar na sua máquina, já vai existir o redirecionamento feito pelo EtherCAPE, né? E ele só vai te mandar para a máquina virtual, né? Para o teu VMware lá. Eu vou clicar em modificar, viu, pessoal, do DHCP. Deixa eu só dar uma lida aqui. Não, pessoal, nesse caso específico aqui, eu não vou modificar, viu? Não vou modificar. Se você estivesse utilizando na sua máquina local, você precisaria modificar. Aqui eu não vou modificar. Aqui ele está perguntando se eu quero modificar o meu Mac sempre que eu me conectar numa rede, né? Nesse caso, como é uma VPS, sempre que eu reiniciar o meu servidor, eu vou vir, certo? Com um Mac diferente. Isso é extremamente interessante, viu? Eu vou clicar em sim, eu vou selecionar sim. Sysmatch, eu vou instalar também ele, selecionar. Vou adicionar ele no grupo root, né? Ele está perguntando se não usuários podem fazer captura de tráfego, não usuários, certo? Eu vou digitar não. Não usuários do root não devem utilizar esse serviço, né? É recomendável que eu faça todo o procedimento no root, assim como o Wireshark, né? Não é interessante você deixar um usuário comum fazer captura de rede, captura de tráfego de rede, né? Não é interessante. É interessante que o root faça. O root sempre vai ser você, né? Então é interessante que lá seja sempre usuário root. Então você seleciona não, beleza? E aí agora ele está configurando, é muita coisa, é 1 giga, né? Ele vai acrescentar 5 gigas depois que ele terminar isso aí, viu? E voltando ao raciocínio, pessoal, é isso. Vocês vão ter agora uma ferramenta, vocês vão ter agora um Kali Linux, viu? No alcance do seu celular. Você vai ter o Kali Linux no seu celular. Você pode estar na praia, no shopping, na casa de um amigo, da sua avó, ou você pode estar na praça, em qualquer lugar você vai ter uma ferramenta extremamente poderosa, que é o Kali, para você utilizar. Viu? Para você utilizar. Então, eu acho extremamente interessante essa ideia, extremamente interessante ter o Kali emulado. Imagina, você vai fazer um ataque com o T50 na sua máquina, no seu IP, na sua rede. Não vai ser a mesma coisa, né? Você vai perder pacote. Possa ser que o seu roteador te bloqueie. Isso já existe em alguns roteadores, né? Várias limitações. Agora imagina você fazendo um ataque com o T50 numa VPS online, né? Você vai poder enviar milhões de requisições para uma internet perfeita, certo? De outro IP que não tem nada a ver com o seu. Então é incrível, pessoal, isso aí. Não tem nem comparação, viu? Assim como eu dei o exemplo também do Set Toolkit, vai ser incrível você fazer engenharia social numa VPS online, né? E voltando a afirmar, agora nós temos o Kali Linux, ferramenta para pentest online, né? Você pode ter no seu celular, no seu tablet, em qualquer lugar que você consiga emular um terminal do Linux, você vai ter o Kali. Então isso é extremamente interessante, viu, pessoal? Eu vou dar uma pausada no vídeo agora aqui e aí eu volto quando ele concluir. Bom, pessoal, voltando aqui novamente com o vídeo, certo? Eu vou mostrar para vocês aqui só o Nmap e o T50, certo? Aqui, ó. Nmap e o T50. Vou fazer uma demonstração aqui, ó, tá vendo? Vocês estão fazendo um ataque agora àquele site dentro de uma VPS. Você está livre, não está no seu desktop nem no seu notebook. Você pode fazer isso do seu celular agora, porque você tem o Kali Linux no seu celular. Logicamente, que nem eu já mostrei, você pode simplesmente instalar o Catulin e ter a ferramenta que você quiser. Não, eu não quero todas, não. Eu quero só duas, três ferramentas. Você pode fazer, logicamente.
Mas se você quiser todas, tá aqui a forma é essa, beleza? De você ter todas. Vou digitar aqui Nmap, tá vendo? Ó, o Nmap está instalado. Você pode fazer scans em sites, em IPs na internet, descobrir vulnerabilidades, várias coisas, viu? Deixa eu pegar aqui config. Tá aqui o meu IP, ó, é esse aqui, da minha VPS. Você pode vir aqui em Nmap, informar que é um script de vulnerabilidade e digitar o IP.0/24. E aí ele vai fazer um scan em todas essas faixas de IP e encontrar vulnerabilidades nessas máquinas. Só que agora você está fazendo uma VPS. Pode fazer do seu celular, entendeu? Então é isso, pessoal. Fica por aí. Vocês podem ficar a critério de vocês, fazer teste, instalar, configurar, beleza? Logicamente, não é bom máquina de produção. Nunca façam isso em máquina de produção. Façam no seu desktop, numa máquina virtual. Vejam como funciona, como o sistema se comporta. E aí sim você vai instalar, beleza? É irresponsabilidade fazer isso numa máquina de produção, beleza? De início, na máquina virtual, eu utilizo exatamente essa forma no, na minha máquina de produção. Essa máquina minha aqui, eu utilizo ela dessa forma. Perfeito? Eu utilizo ela dessa forma. Tá aqui, ó, tô provando para vocês. Então, usei, testei, gostei e tá aqui na minha máquina, certo? Só que eu não tenho todas as ferramentas, eu instalo apenas as que eu quero. Então fica aí a dica, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, curte aí, se inscreve no canal, sempre vai ter vídeos, beleza? Um abraço, turma, valeu!